Cambista. Então, pessoal, o emprego de biomassa como fonte de energia gera um ciclo fechado de carbono, conforme ilustra a figura acima. Na fotossíntese, o gás carbônico e a água, né, da atmosfera são convertidos em moléculas orgânicas constituintes de biomassa, né? A reação pode ser representada, né, pela equação a seguir, que não está balanceada. Então, a gente tem aqui, ó, o gás carbônico mais água, tá? Mais energia, formando aqui glicose mais oxigênio. Pessoal, isso aqui é o quê? Isso aqui é a reação de fotossíntese, né? Não balanceada. Primeiro ponto, pessoal, vamos balancear aqui só de rolê, só de zoos. Então, vamos lá. Deixa eu organizar aqui pra gente fazer junto. Cadê minha prova, Jesus? Cadê a prova? A prova aí, menino. É o quê? Ah, o nome da matéria, gente. Meu Deus. Ó, vamos lá. Era movimento uniforme e movimento uniforme variado. Vocês também vão estudar o quê? Dentro do movimento uniforme variado, vocês vão ver lançamento. Lá em cima, não tem velocidade, mas tem aceleração. Tá? Lá em cima. Não tem velocidade, mas tem aceleração. Tá? Gente, deu uma revisada nisso aí, daí quando. Tá? Aí podem ficar super à vontade para tirar dúvidas comigo. Me manda mensagem lá no WhatsApp. A gente te ajuda. Tá bom? Estude essa parte, é importante. E aí, pra gente ficar com o clima agora um pouco mais agradável, né? Pra gente sair da aula assim, tipo assim, acertei uma, professor, duas, três, quatro, olha só. Vamos balancear aqui, ó. Quando toca no chão, Ana, os vetores, eles continuam, tá? Só que do chão não passa, né? Daí a bola só continua o movimento indo pra frente. Ela continua indo pra frente. Beleza? Então, olha só. Aqui nessa imagem, pessoal, a gente vê aqui o esquema da Terra, ó. Aqui, ó, o raio de luz solar, a fotossíntese, né? Aqui também o petróleo, ó, e aí liberando gás carbônico e tal. E aqui também algumas fábricas, uma fogueira, um carro. Show? E aí, olha só. Aqui ele tá falando sobre emprego de biomassa no mundo, né? E ele dá aqui embaixo também a formulazinha da fotossíntese não balanceada. Aqui, pessoal, vamos balancear, né? A fórmula não custa nada. Tá vendo que aqui tem seis carbonos de um lado e que só tem um? Então a gente vai colocar um seis aqui, né? Depois o hidrogênio, né? Hidrogênio tem 12 aqui, aqui só tem dois, então coloca um seis aqui também. E o oxigênio aqui já tem, ó, 6 vezes 2, 12, mais 6 aqui, 18. E aqui só tem 6 mais 2, né? Só tem 8. Então a gente vai colocar um 6 aqui para ficar 18 dos dois lados. Olha só, Isaac, vamos lá. Vamos se encontrar agora. Qual que é o intuito do balanceamento, Isaac? Por que que eu não posso deixar do jeito que está aqui, ó? Sabe me dizer por que que não pode ficar desse jeito? Porque olha só. Se você vai fazer um bolo, se você fazer um bolo, e aí, na receita do bolo vai dois ovos, duas xícaras de farinha, três colheres de açúcar. E aí, quando você fizer o bolo todo, o bolo tá pronto. Esse bolo ainda vai ter dois ovos, três colheres de farinha e duas de açúcar? O bolo depois de pronto vai ter essa mesma quantidade de ingredientes? Sim ou não? Vai, ué. Imagina, ó. O bolo, ele tem lá ovo, farinha, açúcar. Depois que tá pronto, ele continua tendo ovo, continua tendo farinha, continua tendo açúcar.
Agora, ele está de outra forma, entendeu? Então, olha só. Aqui, ó, não tem como você fazer o bolo e, do nada, no final, sumir açúcar ou, do nada, dobrar a quantidade de açúcar. Não, não tem como. O tanto que você colocou no início da receita vai ser o tanto que vai ficar lá no final. Então, aqui, olha só. Eu só tenho um carbono desse lado. Tá vendo aqui, ó? Só tenho um carbono. E aqui eu tenho seis. Tá certo isso? Começar com um e terminar com seis carbono? Não, né? Isso. E aí, como não tá certo, você que vai arrumar aqui, ó, lá, ó. Tem seis carbonos aqui, não tem, ó? E aqui só tem um. Então, quanto eu tenho que multiplicar aqui na frente para dar seis, ó? Seis. Eu multiplico por seis, agora tem seis aqui. Agora o hidrogênio. O hidrogênio tem 12. E aqui só tenho dois. Eu vou multiplicar aqui por seis, ó. Porque vai ficar, ó, 6 vezes 2, aqui vai dar 12. E aí vai ter 12 aqui também. Aí olha só. Oxigênio. Aqui eu tenho 6 vezes 2, que dá 12, mais 6 vezes 1, que dá 6, né? Então dá 18 aqui, ó. 12 mais 6 dá 18. Então 18 oxigênios aqui, ó. E aqui eu tenho 6 aqui e 2 aqui, aqui eu só tenho 8. E aqui eu tenho 18. Aí eu vou pegar e vou colocar um 6 aqui, ó. Por quê, ó? Vai ficar 6 vezes 2 vai dar 12. Mais 6 vai dar 18 também nesse lado. Entendeu? Então é para isso que serve o balanceamento. Não pode ter. Tem que ter a mesma quantidade de ovo dos dois lados do bolo. Tem que ter a mesma quantidade de farinha, a mesma quantidade de açúcar. Entendeu? Deu para entender, né? E aí, vamos lá. Com base nessas informações e considerando que a densidade é coisado, né? Praticar mais depois estequiometria, tá? Então, olha só. Com base nessas informações e considerando que a densidade da água seja igual a 1 grama por mililitro, julgue os itens 53 a 59. O emprego do carvão mineral e o da energia solar são formas de se obter energia sem afetar o ciclo do carbono. Eita! Então, olha só, pessoal. Gente, carvão mineral é energia renovável ou não renovável? Vocês sabem dizer? Pensa um pouco antes de responder. Carvão mineral. Vou fazer um buraco ali, extrair das rochas, dos minérios. É não renovável, né, pessoal? Isso. Agora, a energia solar é o quê? Renovável. Tá? São formas de se obter energia sem afetar o ciclo do carbono. Pessoal, energia não renovável, né, principalmente aqui o consumo de carvão mineral, como é que a gente consome carvão mineral? Por meio da combustão dele, né? Certo? Como é que é a combustão? Vamos lá. Ó, pessoal, reação de combustão é o seguinte: a gente vai ter uma massa ali de carbono que. Cadê? Eu vou ter uma massa aqui de carbono que vai estar reagindo com oxigênio, formando gás carbônico mais água, tá? Então, reação de combustão, pessoal, a gente precisa de quê? De carbono e oxigênio, tá? Então, algum composto de carbono para estar liberando gás carbônico, né, gente? Então, não tem como você liberar gás carbônico se não tiver carbono queimando aqui. E o oxigênio, pessoal, que é o quê? O meu comburente, né? Então, o oxigênio, ele vai dar energia, ele vai dar aquele sopro ali no fogo, né? Porque sem o oxigênio, pessoal, o fogo ele não pega. Então não há reação de combustão sem oxigênio.
Tanto que, se você começa a reduzir a quantidade de oxigênio, você para de liberar gás carbônico e começa a liberar o quê? Monóxido de carbono. E aí, se tiver quase nada de oxigênio, você vai liberar carbono sólido. E aí, por exemplo, não confundir, pessoal. Entenderam, né? A reação de combustão, né? Algum objeto inflamável ali com carbono, mais o oxigênio, né? Ele vai estar formando ali gás carbônico e água se tiver muito oxigênio. Se eu tiver pouco oxigênio disponível, você vai acabar liberando o quê? Monóxido de carbono e água. Qual que é o problema do monóxido de carbono, pessoal? O monóxido de carbono, ele é tóxico para o ser humano. Então, ele vai entrar nas suas vias respiratórias, ele vai fazer a hematose lá, né? Ele vai para a corrente sanguínea, e ele vai se ligar de forma permanente com a sua hemácia. Né? Por quê? Porque monóxido de carbono, CO, ele se liga na hemoglobina e não se desliga mais. Agora, o CO2, ele consegue se ligar e desligar facilmente. Né? Agora, o monóxido de carbono não, ele é tóxico. Tá? Então, na combustão incompleta, pessoal, lembrar que acontece a liberação de monóxido de carbono. E aí, por exemplo, incêndio em local fechado. Incêndio em local fechado, no local onde tem pouco oxigênio, então a gente pode liberar sim, né, monóxido de carbono e o carbono sólido. Tá? Lembre, pessoal, como é que faz, né, como é que é feita a fabricação de carvão, né? Então não confundir, ó. Existe carvão mineral, que é uma energia não renovável. Você vai tirar onde? Dos minérios. Tá? Então, esse é o carvão mineral, ele é tirado dos minérios. E a gente tem o carvão vegetal. O carvão vegetal, ele é feito a partir de árvores, pessoal, como dá até para ver, ó. Como, professor? Pela combustão incompleta dessa madeira da árvore, tá? E aí, vai lembrar, pessoal, na combustão aqui, ó, a gente pode gerar carvão vegetal na combustão incompleta, ou seja, com pouco oxigênio. Esse carbono sólido é o carvão vegetal, ou, por exemplo, a fuligem, né? Tá tendo muito incêndio agora em Brasília, né? Tá mais seco, né? Agora tá chovendo um pouco mais, né? Mas sai muita fuligem por aí, porque isso aqui é o carbono sólido, tá? E vamos lá, ó. Isso, exatamente. E olha só. A partir da análise o emprego do carvão mineral, né, que é não renovável, e energia solar, que é renovável, são formas de se obter energia sem afetar o ciclo do carbono. Galera, é claro que vai afetar o ciclo do carbono. Como é que não vai afetar? Né? Porque a combustão, né, o emprego do carvão mineral, libera o quê? Gás carbônico. Tá? Então, a 53 vai estar o quê? Errada. 54. A partir da análise da figura, infere-se que a industrialização contribui para o aumento da biomassa e, consequentemente, para o aumento da captação de gás carbônico atmosférico. Beleza? Então, olha só. Vamos olhar a figura ali e infere-se que a industrialização contribui para o aumento da biomassa. Ixi. E, consequentemente, para o aumento da captação de gás carbônico. Galera, vamos lá, né? Loucura. Por quê? Quem capta gás carbônico, pessoal, da atmosfera? Porque, olha só. A combustão aqui vai estar liberando gás carbônico, né? Pra caramba. Os carros, as fábricas, a queima. Quem absorve esse gás carbônico são as árvores, né? Pelo processo de fotossíntese, né? O petróleo está liberando gás carbônico na atmosfera. As combustões estão. E aí, esse gás carbônico, ele vai parar onde aqui na atmosfera? Ele vai formando o efeito estufa, tá? E aí, pessoal, lembra, o efeito estufa é bom, tá? Porque ele mantém o aquecimento da Terra. O problema é o aumento do efeito estufa, tá? O problema é o aumento do efeito estufa. Então, quais são os fatores que aumentam o efeito estufa, pessoal? O aumento das combustões, né? Principalmente a questão também da exploração do petróleo. Outro fator que aumenta o efeito estufa, pessoal, que não está colocado aqui, mas, por exemplo, as vacas, elas ficam peidando o dia inteiro, ficam liberando gás carbônico. Gás carbônico não, perdão. Também, né? Gás metano, né? Que é o CH4. E lembrar, pessoal, que gás carbônico, né? Todo ser vivo libera gás carbônico. Então, quem também está contribuindo para o efeito estufa? Nós mesmos, olha só. Neste momento, vocês estão emitindo gás carbônico na respiração, né? Tomando água aqui. Então, olha só. Quem absorve gás carbônico são as aves. Boa pergunta, já já vou falar sobre quando a gente morre.
E é, ótima pergunta, Maria. E aí, olha só, se a gente pega, pessoal, e mata as árvores, vai aumentar ou não vai o efeito estufa? Vai. Porque se eu estiver desmatando, né, eu vou ter pouca captação de gás carbônico, né? E aí, olha só, a parte da análise da figura infere que a industrialização, que libera muito gás carbônico, contribui para o aumento da biomassa. Gente, biomassa são animais e árvores, tá? Consequentemente, o aumento da captação de gás carbônico. Gente, essa questão tá certa ou tá errada? 54. Fala pra mim. Aê, exatamente, errado. E aí, o que acontece quando a gente morre, pessoal? A matéria em decomposição, ela pode fazer o seguinte. Lembrar o seguinte, viu? Decomposição gasta oxigênio, tá? Por isso que alimentos, para não estragar, eles são embalados a vácuo, né? Então, olha só, decomposição, ela vai estar gastando oxigênio, tá? Quem faz decomposição, pessoal? Fungos e bactérias, beleza? E olha só, essa decomposição pode ser em cima do solo, mas se essa decomposição for na água, o que que acontece? Um processo chamado eutrofização, tá? O que é eutrofização, pessoal? É matéria orgânica na água. E aí, qual que é o problema disso, professor? Como eu falei para vocês, decomposição gasta oxigênio. E se decomposição gasta oxigênio, se eu começo a jogar lixo aqui na água, o que que vai acontecer? Eu vou começar a consumir oxigênio da água e os peixes vão começar a morrer, algumas espécies, né? Até morrer todos. Por quê? O peixe, ele respira oxigênio. Se você começa a eutrofizar o rio que ele mora, ele não vai conseguir respirar esse oxigênio mais e ele vai morrer, tá? E além disso, pessoal, forma esse lodo que também impede com que entre a luz do sol, ó. A luz do sol fica mais fraca e além disso, tudo, né? Com pouca luz, a gente não consegue fazer fotossíntese das algas e a gente não vai ter liberação de oxigênio. E além disso, tem a matéria orgânica se decompondo na água ali e consumindo oxigênio também, tá? Então, a decomposição ela consome oxigênio, lembrar disso aí. Beleza? E aí, vamos lá. 55. É transferida entre os seres vivos, né, na cadeia alimentar, a energia que foi liberada da queima do petróleo ou do carvão mineral e ficou por milhões de anos fora de circulação. Pessoal, olha que interessante, tá? Outro ponto também. Quando a gente morre também, tem o seguinte. Aqui ele está falando, né, da cadeia alimentar, a energia que foi liberada na queima do petróleo e do carvão mineral ficou milhões de anos fora de circulação. Gente, na verdade é o seguinte: como é que é feito o petróleo? Tá? Petróleo é feito por matéria orgânica de seres marinhos, né? Algas e peixes marinhos ali, que foram soterrados e aí a altas pressões forma-se petróleo, né? Então, olha só. Então a matéria orgânica estava lá de boa, os peixinhos, e começou a cair vários resíduos e formando várias pressões, e ele forma meio que uma camada aqui de ar aqui dentro, pior, no qual é o petróleo, né? Há altas pressões devido a esses gases, né? E aí o carvão mineral é o seguinte: carvão mineral é formado por meio do carbono. É dos minérios, né, pessoal? Olha só. Então tava aqui, ó. Foi no soterrado, tá vendo? Eu tinha uma massa de carbono aqui, tá vendo? Que começou a ser soterrado. E aí, pessoal, a diferença aqui, uma é de matéria orgânica, outra de matéria inorgânica. Tá? Uma é de minério, outra de animais. Isso, bacia sedimentar tem, né? Isso quebrou um pouco depois, né? O pessoal achava que tinha mais fluidos. Mas, por exemplo, né, a gente teve agora que o. Agora sim, né? Tem tempo pra caramba já, né? A questão do pré-sal aqui no Brasil, né? E foi um investimento e tá? tal, depois foram descobrir que o pré-sal não tinha tanto petróleo assim.
nos desertos da Arábia, né? Geralmente são áreas onde tinha mar e morreu, né? Geralmente áreas de deserto, né? Porque foi sedimentado, ele secou, e aí tem muito sedimento em cima, muita pressão, né? Pode ter formação de petróleo ali. Então, olha só. A energia que está lá, pessoal, também é a energia da cadeia alimentar, né? Lembrar que a energia da cadeia alimentar, ela se perde ao longo da cadeia e não se acumula. Também tem esse detalhe aí, tá? Então, a energia da cadeia alimentar, ela se perde e não se acumula, tá? E aí, outro ponto também é a questão do petróleo ser de matéria orgânica marinha, o carvão mineral por meio de minério. Está 55, está errada. Por meio da respiração dos organismos consumidores de água, as moléculas de água existentes na atmosfera são incorporadas à matéria orgânica. Então vamos lá. Gente, por meio da respiração, né, desses organismos consumidores de água, né, as moléculas de água existentes na atmosfera são incorporadas na matéria orgânica. Gente, vamos lá. Como é que o peixe respira? Acabei de falar para vocês. Não venha com essa, não. Peixe respira água e aí da água extrai oxigênio? Não. O peixe respira o oxigênio que está diluído na água. Não falei isso para vocês agora? Tanto que quando a gente tem um processo de eutrofização, esse é o oxigênio que vai ser consumido. Não é a água que é consumida, é o oxigênio gasoso mesmo que está diluído na água. Igual, por exemplo, o refrigerante, né? O refrigerante tem gás, não tem? É, para quem estava na dúvida aí, uai, gás se dilui no líquido? Sim, refrigerante, né? Então pensa no refrigerante. E aí, o que que a gente precisa para manter um gás diluído na água? Você precisa de uma temperatura baixa, né? Porque se a temperatura estiver alta, o gás escapa, não é verdade? Tenta abrir uma Coca-Cola quente para você ver. Outra coisa também que a gente precisa é de pressão, né? E aí a gente também pode ficar agitando a água. E obviamente também, pessoal, a gente não pode consumir o oxigênio que está na água ou nesse líquido com matéria orgânica nele, né? Porque vai entrar em decomposição ali. Então aqui, pessoal, por meio da respiração, organismos consumidores de água, as moléculas de água existentes na atmosfera são incorporadas em matéria orgânica? Não, pessoal, a respiração não acontece assim, não. A gente respira moléculas de oxigênio mesmo, tá? Tanto nós quanto os peixes, enfim. Qualquer ser que é aeróbico, tá? 57. O estoque de carbono subterrâneo é maior no solo da Mata Atlântica do que no solo do Cerrado, porque a maior parte da biomassa da floresta encontra-se abaixo do solo. Então, olha só, pessoal. O carbono subterrâneo, ele pode ser tanto de matéria viva quanto matéria morta, né? Mas em sua grande maioria é matéria viva, né? E olha só. O estoque de carbono subterrâneo na Mata Atlântica, né, é maior do que no Cerrado. Pessoal, Mata Atlântica, né? Pensar ali no litoral brasileiro, beleza? E aí, Cerradão, né, pessoal, aqui, né? Goiás, Centro-Oeste, pá, pum, pum, Pampa, né, DF. E aí, olha só. Porque a maior parte da biomassa da floresta encontra-se abaixo do sol. Aqui, pessoal, não, né? O que que a gente encontra na Mata Atlântica? Tá? Como é que é a Mata Atlântica? Vamos lá. Aí ele quis fazer uma troca, uma brincadeirinha com vocês, né? Encontrar o que é aqueles grandes morros, não. Vou pensar no Rio de Janeiro, pessoal. Então, ó, florestas densas, tal, aí, ó, como eu falei para vocês, litoral brasileiro, florestas densas, montanhas, né? Não são montanhas, são morros, né? E vá uma mata bem densa, assim. Pensar nas imagens do Rio de Janeiro. Cerradão, né? Vou botar aqui só para a gente comparar. Ah, diferenças, né? A água, pessoal, aqui ela é mais abundante na superfície, tá? E aí, toda a fauna e flora também ela é mais abundante na superfície. E aí, no Cerrado, o que acontece? No Cerrado, a gente vai ter o quê? Água, em sua maioria, subterrânea. Beleza? E aí, dessa forma, as árvores que a gente tem aqui, elas são um pouco mais baixas, são árvores em arbustos. E aí, suas raízes, elas são bem longas para conseguir puxar a água lá do solo, tá? E aí, nota essas diferenças. Lembrar que o Cerrado ele é como se fosse uma espécie de savana, né? Beleza? E aí, lembrando que o Cerrado também ele tem regiões de planalto. Diferente do Atlântico, que são mares de morros, que é isso que a gente fala, né?
Mata Atlântica a gente tem mares de morros. Aqui no Cerrado a gente tem o nosso planalto. Tá? Dá para ver que é as chapadas, né, que a gente chama. Tá vendo? Parece uma chapa mesmo. Aí, ó. Tá vendo? Que essa aqui é uma imagenzinha típica da vegetação do Cerrado, né? Isso aqui na estrada ali de Alto Paraíso, a gente vê vários jardins desses aqui. Tem um desses aqui que é o Jardim de Maitreya, né? Que eles falam que Maitreya era uns guerreiros indígenas que viviam na região ali. E aí falavam, né? Que tinha uma árvore para cada guerreiro que tinha ali e tal. E aí tem um jardim só dessas árvores, assim. O pessoal fala que é o Jardim de Maitreya. Deixa eu ver se eu acho que vocês... É, como se fossem uns guerreirozinhos, tá vendo? De um lado pro outro. Tipo, pra guerrear. Enfim, a viagem dos caras, né? Vamos lá, continuando. Então, ó, o estoque de carbono subterrâneo é maior no solo da Mata Atlântica que no solo do Cerrado, porque a maior parte do biomassa da floresta encontra-se abaixo do solo. Na verdade, é o contrário, né? Aonde tem vida subterrânea ali, ou matéria subterrânea, mais é o Cerrado. Beleza? Então, os 7 também está errado. Considerando os compostos, né, gás carbônico, água e glicose, né, C6H12O6, estejam a 25 graus. Nos estados gasoso, líquido e sólido, respectivamente. Então, olha só, pessoal. É, gasoso, tal, tá, gás carbônico. O que significa ele estar gasoso, né? Vamos lembrar aqui, ó. Olha lá. Então, se a gente for analisar, por exemplo, um gráfico de fase da água, né? Vocês sabem que abaixo do ponto de fusão ele vai estar sólido. Acima, entre o ponto de fusão e o ponto de ebulição, ele está líquido. E acima do ponto de ebulição, ele vai estar sólido. Tá? Vendo de outra perspectiva aqui, ó. Ele pode estar abaixo do ponto de ebulição e estar sólido. Ou de fusão, perdão, e estar sólido. Ele pode estar entre o ponto de fusão e o ponto de ebulição e ser líquido. E ele pode estar acima do ponto de ebulição, que ele é gasoso. Beleza? Aqui também é interessante que vocês podem analisar que a gente pode atravessar do sólido direto para o vapor. O nome desse processo que a gente chama de sublimação. Tá? E aí, olha só. Se o gás carbônico ele está gasoso, a temperatura ambiente, quer dizer que seu ponto de ebulição, se ele está gasoso é porque está acima do ponto de ebulição, né? Seu ponto de ebulição ele é menor do que 25 graus, né? Se a água ela está líquida, quer dizer que ela está entre o ponto de fusão e ebulição dela. Ou seja, 25 graus está entre o ponto de fusão e ebulição da água. E da glicose, ela está sólida. Porque a 25 graus, né, ela ainda não alcançou seu ponto de fusão. Então deve ser uma temperatura maior para alcançar esse ponto de fusão. E aí, olha só. Neste caso, apenas a glicose tem a temperatura de fusão superior a 25 graus. Sim. E apenas o gás carbônico tem a temperatura de ebulição inferior a 25. Sim. Justamente isso. Porque o gás carbônico tem a temperatura de ebulição menor do que 25, porque ele já está gasoso. E o açúcar ele tem um ponto de fusão, né, é superior a 25, porque ele ainda está sólido. Então a 58 está correta. Beleza? O volume de água necessário para a formação de 1 kg de glicose é superior a 700 ml. Então, olha só, pessoal, vamos lá. Lembrar que a densidade da água é 1, né? E aí, lembrar também da proporção aqui, galerinha, olha só. Esse bolo, né, ele vai ter o mesmo peso no início e no final. Então, olha só. Para uma glicose, a gente tem quantas águas? 6 águas, tá?
Então, para cada glicose, a gente tem 6 águas. Então, olha só. C6H12O6. A gente vai ter 6 águas. Certo? Uma molécula de glicose, pessoal, ela tem 180 gramas. Uma. E 6 moléculas de água, pessoal, vai ter 6 vezes 18, né? Que vai ser 108. Então, para cada 180 gramas de glicose, a gente vai ter aqui, ó, 108 gramas de água. Beleza? E aí, na questão, ela fala o seguinte, ó. Para formar 1 quilo de glicose, então, quanto de água a gente pode ter? Então, 1 quilo de glicose vai ser 1.000 gramas. Então, 180 está para 108, assim como 1.000 está para X. Vai ficar aqui, ó, 1.000 vezes 108, né? Vai ficar 1.008. Assim. Dividido por 180. Vai dar 600. Igual a x. Então, pessoal, a gente vai estar formando aqui com 1 quilo de glicose 600 gramas de água. Certo? E olha só. Como a densidade da água é 1, pessoal, 600 gramas de glicose equivale a 600 ml. Tá? E aí, nesse caso aqui, ele fala que é superior a 700 ml, mas deu 600. 600 é superior ou é inferior a 700? Inferior, né? Então, a 59 vai estar o quê, pessoal? Errada. Tá? E para a gente fazer a saideira aqui, pessoal, diferentemente do ciclo geológico, o ciclo biológico do carbono é relativamente rápido, né? Estima-se que a renovação de carbono atmosférico ocorra de 20 em 20 anos. No ciclo biológico, o carbono é devolvido à atmosfera por meio da. Ah, isso é fácil, pessoal. Como é que a gente devolve o gás carbônico na atmosfera de forma biológica? A colega tinha acabado de perguntar. E quando morre? A gente vai estar liberando esses gases de volta com. Aê, decomposição. Muito bem. Show de bola, adorei, gente. Gostei. Esse outro bloco a gente continua na próxima aula. E aí, alguém quer fazer alguma pergunta, alguma consideração? Estudar movimento uniforme.